Bom dia, galera. Estamos aqui na mata hoje para caçar imbé para fazer artesanato. Tá eu e o meu irmão Greg. É o Greg Sabido lá no YouTube. Se inscreva lá no YouTube, no nosso canal, e vai dar tudo certo. Vocês vão aprender como é que se faz o material. O artesanato. O artesanato. Né, Greg? Tá aqui os dog, ó. Tamo junto, galera. Se inscreve aí no canal, deixa seu like. Se inscreve no Kawaii também aí, ó. Segue no Kawaii. E tamo junto, galera. Dá um salve aí, Greg.